Fala galera, aqui é o Marcos Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre mercado financeiro. Primeiro link na descrição será o da Binance e se você usá-lo para se cadastrar terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Você que vai começar a operar, você que já faz trade, você que usa grupos de sinais, robô de operações, aproveita porque 15% é um descontão. Bom pessoal, a empresa que aparece aqui novamente é a IQ Option, tá? Uma corretora de Forex que está na mira da Comissão de Valores Imobiliários, a vulga CVM. Também ela é alvo de uma série de reclamações lá no Reclame Aqui, e as principais queixas são por falta de pagamento e retenção de saques dos clientes. Nos últimos 6 meses, segundo os dados públicos da plataforma consolidada até o final de abril, foram 665 reclamações. Quando considerado já as queixas de maio, já sobe para 731. Esses números já fazem com que a reputação da IQ Option conte como empresa não recomendada pelo Reclame Aqui. E a IQ Option captava investidores para a realização de operações denominada mercado Forex, né? E que são contratos de pares de moedas, né? Por exemplo, dólar para euro, euro para ien, enfim, e também opções binárias, que, diga-se de passagem, muita gente fala que é jogo de azar puro e simplesmente. Eu já fiz até um curso de opções binárias, né? Mas enfim. E no último dia 23 de abril, a CVM proibiu a IQ Option então de captar os clientes, e na visão da autarquia, a corretora vem oferecendo contratos de investimento coletivo sem autorização. Então, como que a coisa funciona aqui em terras tupiniquins? Você pode oferecer o contrato? Pode, desde que você peça autorização para a CVM. Ah, mas eu atuo em um negócio aqui que a CVM não regulamenta. Então você tem que pedir a dispensa para ela. E a empresa, no entanto, ela decidiu enfrentar a CVM, mesmo sujeito a pagar multa diária de R$1.000. Então ela não tá nem aí pra nada, cara. Não tá pagando os clientes. Tá cheio de reclamação nas costas. CVM tá em cima e ela não tá nem aí. Então, sei lá, a coisa tá muito doida, meu. A coisa tá muito doida. A gente não tá vendo mobilização. A empresa não tá fazendo nada, cara. O que tá acontecendo com a IQ Option? Bom, é isso. Muito obrigado por ter assistido e até mais.